Yeah. Ei, rapaz, incrível, cara, isso, cara, incrível, rapaz. Chegou? Pode vir agora. Olha lá, cidadão com esposa. Que bacana, rapaz. Dá onde pra eles? Olá! É, gente, pra quem não viu de tudo, cachorro de boi. Pode puxar agora. Bonito, hein? Oi, Belo Horizonte, era Betim. Bonito, hein? Dá onde pra eles de novo? Vambora! Tá de parabéns, viu? Cadê o moço? Tá de parabéns! Bora! Carro de boi! Carro de cachorro! Oh my God, he's trying to bite me. She is trying to bite me. Look at that dog.